Vamos fazer uma grande homenagem aos 12 anos do falecimento de Ronnie James Dio. Espero que estejamos à altura. You got the power. Stand up and shout. Shout. Stand up and shout. You got wheels of steel and a never ending broken. And I'll never let you go. You're strong and fast. And I'll never be something. And I'll never let you. Shout! Stand up and shout! Let's go!
Ouvir um pouco de Rainbow agora. This one is for you, Timo. Thank you for presence. Thank you for coming. Sleep with the devil, and then you must pay.
a chase with the wheel. Move closer to me. I can make you anyone. A finger ready to see the gates of Babylon. The power of what has been before, rising to track you with pain. I can't provide a teeny baby more, a city of Babylon. Obrigado, galera. Queria agradecer a presença de todos vocês aí nesse sábado à noite. Agradecer o Manifesto por receber a The Humanizer fazendo essa homenagem ao Dio. Vamos demais, Dio. Innocent minds.
muito obrigado. Queria lembrar para todos que estão por aí, puderem curtir as páginas nas redes sociais da banda The Humanizer e curtir e ficar ligada na agenda, que tem sempre show rolando. Vamos demais. Ronnie James Dio. Chill.
obrigado, galera. Vou tocar um som agora que é um clássico do Ronnie James Dio. E esse aí faz parte da vida de muita gente. Com certeza. Fala aí, Johnny. A do Johnny faz. Yeah.
Valeu, galera. Rainbow in the Dark. Valeu, galera. Pra gente aqui é sempre uma honra homenagear o Ronnie James Dio, ainda mais casa cheia aí no Manifesto. Sempre do caralho. Valeu, Manifesto. Valeu, galera. Vamos demais. Black Sabbath pra vocês. We'll be right back.
quem tá curtindo o Dio aí. Quem quer mais Dio, porra? Isso aí, caralho, vamos lá. Até o que mais Dio? And the truth.
to die. Reaching for the star, we lie in the sky. Oh, they say so far. Well, we chose to Só aí, galera, muito obrigado. Agradecer mais uma vez a presença de todos vocês aí nesse sábado à noite. Agradecer ao Manifesto mais uma vez por receber a The Humanizer. Vamos fazer mais deal. Tá curtindo aí, galera? Logo depois aí vai rolar a Master of Reality fazendo Black Sabbath, fase Ozzy Osbourne aí, que vai ser do caralho também, não vão embora não. E depois ainda rola um Slayer, hein? Essa galera ainda vai ficar aí pra quebrar o pescoço. We'll be right back.
Ride the tiger, you can feel his heart, but you know he's there. Oh, don't you see what I mean? Gotta get away. Coming after you, holy diver. Yeah, holy diver. We'll be right back.
Vou apresentar pra vocês a banda The Humanizer. Na guitarra, Johnny Moraes. No baixo, Fábio Gomes. Na batera, Hel Natão. No vocal, eu, Leandro Baracho. Isso aí, galera, nós somos a The Humanizer. Eu quero ver todo mundo cantando junto, hein, galera?
Yeah!
Isso aí, galera. Muito obrigado. Pessoal, a gente tem um convidado especial. A gente tem um convidado especial aí hoje. Não sei se ele vai dar canja. Tinha falado que ia dar canja. Mr. Timo Tolki, are you around there, man? Come to the stage, please. Será que ele foi embora? Acho que ele foi fumar aí alguma coisa, hein? Se não aparecer, a gente pula uma música aí. Let it love.
isso aí, galera. Quem tá curtindo, The Humanizer. Não esqueçam de curtir nossas redes sociais. Uou, Facebook, Orkut, MySpace. Alguém mais aí que ouvi Stargazer? Thank you.
porra! Oh, I see the figure of the wizard as he climbed to the top of the wall. No sound, and he falls, instead rising. The time is still, and the blood of the sea. Whips and chains, just seen him fly. Long may he die. We will the dawn of storm. With our flesh and bone, just seen him fly. But why? In all the rain, in all the chains, did he so many die? Just seen him fly. Look at my flesh and bone. Now lock, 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 lock this dial of stone. I see a rainbow rising. Look down on the horizon. Coming home, I'm coming home. Coming home. Reality fazendo Black Sabbath pra vocês. Deixa eu fazer um jabazinho rapidão. Alguém aí gosta de Judas Priest? Ó, dia 21 do próximo mês estará a Hell Patrol aqui fazendo a reestreia, né, comigo no baixo agora. E eu estou convidando a todos pra participar desse momento. Valeu!